Bom dia, gente. Tudo bem com vocês? Comigo tudo bem, graças a Deus. Tô começando o dia aqui, ó, fazendo um cafezinho, moedinho na hora. E, gente, vou compartilhar com vocês uma dica que maravilhosa que eu descobri na internet. Essa cápsula é reutilizável para fazer café aqui, ó, nessas maquininhas, tá, gente? Ó, Dotti Gusto. Aí você compra as cápsulas assim, ó, e já vem bonitinha com um filtrinho lá dentro, que ele sai, ó. Aí coloca lá no fundinho de novo. E agora a gente vai pôr café aqui dentro, que eu acabei de moer. E vamos fazer um cafezinho da hora aqui, gente. Aí nas cápsulazinhas vem com essa medidinha aqui também, ó. Aí a gente coloca uma quantidadezinha aqui que dá um cafezinho, ó. Tá vendo? Eu não encho muito, ó. Põe 2/3 de café e fecho aqui, ó. Aí, ó, tem um buraquinho aqui, ó, que é virado pra frente. Aqui, onde você encaixa a cápsula aqui, ó, e tem que deixar no meio certinho aqui, ó. Tá vendo? O buraquinho tem que ficar pra frente, bem retinho. E vamos colocar aqui agora e vamos fazer um cafezinho, né, gente? Agora vamos fazer um café maravilhoso aqui, gente. Vamos dar o play aqui. Gostoso esse café assim, da hora. Então agora vamos adoçar um pouquinho, né? Porque eu gosto de café assim, ó. Docinho, não doce doce, gente. Aquele café doce gostoso. Não é aquele doce muito doce, nem doce amargo. Aí, olha isso, gente. Que café maravilhoso. Café da hora. Servir. Então, gente, vamos tomar esse cafezinho maravilhoso aqui da hora, gente. Moedinho na hora. Tudo de bom, né, gente? Porque a gente sabe que um café é de procedência, né? Que não tem nada de errado no meio. Então, é um café puro para ser tomado, né? Gente, é muito gostoso, viu? Muito bom. Eu já andei inventando arte aqui hoje na minha casa. Olha lá o que eu já coloquei, ó. A minha luminária para clarear aqui no cantinho do café que tava meio escuro, né? À noite a gente queria fazer um cafezinho aqui, então já tava escuro daí. A lâmpada da copa e da cozinha não clareia direito aqui nesse cantinho. Então eu já andei inventando arte aqui, ó, logo cedo. Gente, então hoje eu vou fazer um churrasquinho, porque hoje é dia de Páscoa, né? Dia de ressurreição do nosso Senhor Jesus. Então, hoje é dia de comemoração, né? Tô com visitinha aqui, o meu genro, a minha filha, vieram de São Paulo. Então, a gente tá aqui reunido hoje, graças a Deus. Então, hoje eu vou botar fogo lá na churrasqueira e, ó, assar uma carninha, né, gente? Porque ninguém é de ferro, né? De vez em quando tem que rolar um churrasquinho, né? Então, vamos lá. Tudo de bom, gente. Cafezinho da hora. Vamos lá. Então, olha aí, gente, ó. A luminária, eu já instalei ela ali em cima, ó. Tá vendo? Só depois ainda eu vou dar uma arrumadinha no fio. Eu coloquei um acendedor ali, ainda tem que colocar um plug. Mas vai ficar tudo certinho, bonitinho. O cantinho do café agora tá bem bonitinho, gente, ó. Esse tijolinho aqui fez toda a diferença nesse cantinho do café, né? Olha só que bonitinho. Então agora, gente, vem comigo que eu vou lá para baixo agora botar fogo na churrasqueira hoje, né, gente? Vou queimar um pedacinho de boi ali embaixo hoje. Então, vamos lá botar fogo na fornalha agora, né? Olha meu paraíso, vê tudo aqui. Vamos lá então. Eu vou queimar a lenha que tem aqui, gente, porque eu trouxe muita lenha lá da outra casa.
Eu tive que desmanchar uns caixotes lá que não tinha como eu me desfazer deles, né? E daí eu acabei desmanchando todos os caixotão que tinha lá, que eu colocava as coisas, e trouxe pra fazer lenha. Olha, vou ter lenha por um bom tempo aqui, viu? Vamos botar fogo aqui então. E o meu fogãozinho de lenha tá aqui, ó, que vai funcionar esse fogãozinho de lenha, viu, gente? Em breve já vou cozinhar aqui no meu fogãozinho de lenha, viu? Aguarda aí. Olha aí, gente, já tá virando um braseiro maravilhoso aqui, olha. Que beleza. Enquanto isso, eu já vou preparando a carne aqui, ó. Filé de costela, gente. Olha que delícia. Vou amassar essa carninha aqui hoje. Então, agora já tá temperadinha minha carne, ó, com esse sal maravilhoso aqui, ó, com ervas. Agora eu vou deixar aqui um pouquinho, até a brasa chegar no ponto ali, para poder colocar no fogo já. Tá bonito o negócio aqui, gente, ó. Sou filha de churrasqueiro e aço carne muito bem, viu, gente? Né? Modéstia à parte, viu? Mas essa herança que meu pai deixou aqui, ó, é tudo de bom. Aprender a fazer as coisas sozinha, né, gente? É tudo de bom isso na vida da gente. Agora eu já tirei a carne, vou deixar aqui na forma enquanto assa os pãozinhos de alho aqui. E o nosso pãozinho aqui, ó, já tá assadinho. Já tá tudo pronto, gente. Olha que bênção de Deus. Muito gostoso esse pão de alho da Santa Massa. Na minha opinião, é o melhor pão que existe de alho. Porque é muito gostoso, gente. É muito bom esse pão de alho. Ele é bem recheado. Bem gostoso mesmo. Olha que beleza, gente, esse pãozinho de alho, ó. Olha aqui no meio dele, ó. Bem cremosinho, ó. Muito gostoso o pão de alho. E a carninha já tá prontinha aqui, ó. Tá no jeitinho, gente. Vou dar uma cortadinha. Já vou dar uma fatiadinha na carne aqui, né, gente? Porque... vamos servir cortadinho assim, né? Tá num cheiro maravilhoso isso aqui, ó.
Então, gente, esse é o nosso almoço de Páscoa aqui, graças a Deus, olha. Que Deus abençoe nosso alimento, que nunca de faltar na nossa mesa. E olha meu churrasco, gente, que delícia. Pãozinho de alho, uma maionese caseira aqui, ó, que eu amo essa maionese, não precisa ter mais nada, só isso aí, ó. E aqui está nosso almoço de Páscoa. É isso aí, gente, o vídeo de hoje para vocês aí, ó, mostrando o nosso almoço de Páscoa aqui e desejando uma feliz Páscoa para todos, que Deus abençoe todos vocês aí, um beijo no coração, fiquem com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Deus abençoe a todos. Tchau, tchau.